Curi por 3 dias já estou aqui para fazer esse show para vocês. Eu não vi a hora de poder chegar nesse palco e cantar para vocês, mostrar aquelas nossas músicas. É verdade que aqui é o lugar aqui no Pernambuco que tem mais gente apaixonada, é verdade. Quem me falou foi o prefeito que falou. Esse grande show, parabenizar toda a sua equipe e seus músicos e dizer que esses 3 dias que o Leonardo passou aqui em Uricuri, eu tive a grande honra de compartilhar com ele todos esses dias e dizer, que será um momento de grandes recordações e dizer que hoje o povo de Uricuri está mais feliz em ter conhecido o cantor Leonardo. Duas coisas eu quero confessar a vocês. Leonardo se tornou um amigo nosso e um dos artistas mais humildes e mais simples que eu já conheci em minha vida. Leonardo, Uricuri é a sua segunda casa, estará sempre com portas abertas. Dizer que eu e meu pai, o Ramos, ficamos muito felizes de ter recebido você em nossa casa. Eu e minha companheira Juna Vânia tivemos uma boa escolha em escolher você como atração principal dessa festa. Tivemos dado na mão do meu coração. Eu quero dizer a vocês que hoje o meu coração bate mais forte. A minha alegria está superando todas as expectativas. E com a forma de carinho, de respeito, de 3 autores atrás. É chá, chá de bolo. Chá de canela, pode beber. Pode tomar, moço. Lembra não. Poderia por ele e por vocês, né? Se a pessoa que bebe vive menos, né? Menos triste, menos emburrado, menos estressado. Quer cantar uma, prefeito? Não? Só sei de contratar, contar com você. Então aqui no nosso abração aqui a Estevana, o meu Raimundo Mentel e o Bill Ramos. Seu pai, fera demais. É um prazer conhecer. Você. E conhecer essa gente maravilhosa aqui, do Uricuri. Show de bola, gente. Eu tava dizendo pro Ricardo que a gente viaja por esse Brasil. E vai deixando assim um rastro de amizade, de gente que a gente vai gostando por essa cidade que vai passando, cara. Essa coisa mais gostosa, deixar assim aquela saudade, vontade de voltar. E aqui em Uricuri, com certeza, eu quero voltar nem que seja pra ver um show do avião aqui. Eu tava escondido lá atrás no show do avião. Alô, meu povo, vou cantar mais uma? Agora, ó, eu vou cantar pra vocês uma música nova que nós gravamos. Vai sair agora, saiu já, saiu o disco, né? Disco vinil, vocês têm radiola em casa, tem? Quem se vê agora foi vinil, quero ver os piratas fazer. Obrigado, bicho. Valeu. E seu irmão, tá bom, seu irmão? Tá bem demais. Alô,